Okay, guys, thank you for coming back. We are now in module number 2, continuing from module number 1. Okay, pessoal, obrigada por estar conosco. Agora estamos no módulo 2. Okay, we're going to start now. This is something we play in the workshop, we don't play in the class here. Isso é uma coisa que a gente põe na aula ao vivo, não vamos pôr agora. We're saying thank you to all the cells in our body. É um vídeo que diz gratidão a todas e cada uma das células do meu corpo. Many people don't even know all the organs. Muitas pessoas nem sabem onde estão os seus órgãos. Let alone all the cells that produce all the hormones. Muito menos as células que produzem seus hormônios. They only have diabetes. Nem sabem que são diabéticos. But they don't understand that diabetes is to do with the pancreas. Ou se sabem que são diabéticos, nem sabem onde fica o pâncreas. And if you go deeper inside, there are two kinds of cells. E se você vai ainda mais profundo, há dois tipos de células. The alpha cells and the beta cells. As alpha, célula alfa e célula beta. And not everybody understands that. Não todo mundo compreende e sabe disso. So the cells do lots and lots of things. Nossas células estão fazendo muitas coisas por nós. So things, muitas células do cérebro estão trabalhando sem parar pela gente. And if you're a woman, se você é mulher, it's more complicated. É ainda mais complicado. 28 day cycles, tem o ciclo de 28 dias. And then you have to come and start with your pregnancy. E depois você pode ficar grávida. And start again all the period again. E depois passa e você recomeça com seu ciclo de 28 dias. And one point of view, you go to menopause. E depois você vai ter a menopausa. Lots of things you go through. Muitas coisas acontecem no seu thank corpo. You to all the cells in the blue. Por isso que temos que dizer gratidão a cada uma das células do nosso corpo. Ok. Oh, it's playing. Não, this is the other one. Okay, it's very understand that we are all like it's our own thing that we do. Not doesn't have we not related to anybody else. It's my own thing. That's all. Essa aula é produzida e feita pelo seu Siva e não tem nada a ver com nenhuma outra ensino. Now, very important thing is other forms of prana. Outras formas de prana. In the module 1 we learned sun prana, earth prana and cosmic prana. No módulo 1 a gente viu prana do sol, da mãe terra e do cosmos. Now, through this prana, através desses três pranas, many parts of mother earth, que chega a todas as partes da mãe terra. One, prana from the air that we breathe, temos prana do ar que respiramos, and the food that we eat, prana da comida que comemos, and the water we drink, da água que bebemos, prana from the trees, prana das árvores, prana from crystals, prana de cristais, prana from holy places, prana de lugares sagrados, prana from holy persons, também podemos receber prana de pessoas prana from objects santas, and objects and talismans, e prana de objetos e talismãs. We'll go one by one to make vamos ir step. Um por um. Number one is prana from the air. Prana do ar. Something sold by the Indian people in yoga. As pessoas da antiga Índia compreenderam isso muito bem. It's happening everywhere. Mas acontece no mundo inteiro. They have to be from yoga. Você não precisa saber nada de yoga. It has prana. O ar é prana. Indian are breathing called pranayama. Mas os indianos desenvolveram o pranayama. A lot of prana from the breathing technique that they e have. E eles têm muitas técnicas de respiração. They breathe in, hold. Breathe out, breathe inala, nose, segura, nose, exala. Many, many ways of tem breathing. Muitos tipos diferentes de respiração. And some people say, they call it turtle breathing. E tem uma respiração que é chamada respiração da tartaruga. Some say inhale from the nose, exhale from the mouth. Uns dizem inala pelo nariz, exala pela boca. Whatever you do, o que você fizer, it's finding a way to put the oxygen inside. O que você está fazendo é entrando oxigênio the carbon dioxide. E retirando dióxido de carbono. That's what scientists understand. A ciência compreende isso. But something else coming. Mas há mais uma coisa ali. It's called the prana. Chama prana. Now you can see the prana. Você pode ver o you prana. You may have seen it. Você já pode ter visto. You don't understand that. Mas não sabia que era. Go outside. Num dia claro, see the blue sky. Você está lá fora olhando o céu bem azul. And just watch. E olhe bem. Focus. Foque. Something will come. Aí você vai ver pequenas coisinhas prateadas, transparentes, se movimentando permanente. Like very small silvery things will be flying around. Umas coisinhas prateadinhas se movendo. It's inside this house. Está dentro dessa casa. It's coming to my chakras. Está entrando nos meus chakras.
And also while I'm breathing. E também está saindo quando eu respiro. Okay, the yogis can stay without food for many, many days. É o prana do ar. Os yogis podem viver sem comida. Receiving prana from the air that só recebendo prana do ar que respiram por muitos dias. And the prana from the food. Também temos prana da comida. And this prana is kept in many, many parts of the plant. O prana fica estocado em várias partes da planta. In the seeds, e as, nas sementes, in the fruits, nas frutas, in the leaves, nas folhas, in the stem, nos caules, in the roots, nas raízes. Some roots you can eat, algumas raízes some você pode comer, alguns caules você pode so comer. The prana is the whole tree. O prana está na planta inteira. So those Hindu yogis can see the prana. Naquela antiguidade, os yogis podiam ver o prana. And they could also, not only yogis, even the Chinese smart people. Também as pessoas da Índia, da China. They're born as clairvoyants. Muitos nascem clarividentes. They can see your aura. Podem ver a sua aura. They can see all the seven chakras. Podem ver os sete chakras. And if you're sick. Se você está doente. A stomach pain. Pode te dizer, você tem this dor. Solar plexus may not be, se você está com dor de estômago, may not be bright yellow in color. O chakra do estômago não vai ter a cor amarela natural. They say, ah, something wrong with the stomach. Então, o clarividente vai te dizer, você tem problema no estômago. And they see another plant. E ele vê uma planta ali. We see the plant green color. Nós vemos a planta verde. But they see green, blue, white. Mas o clarividente pode ver as cores do prana de cada planta. So they take the plant, então pega uma planta. They make it and they give the person eat. Faz uma tintura, alguma coisa e te dá. When it goes inside, quando entra, the prana changes. O prana dessa planta modifica o prana do seu estômago and then e cura. So we call herbal medicine. Isso é o que a gente chama medicina de ervas. In India it's called Ayurveda. Na Índia é o Ayurveda. In Indonesia called Jamu. Na Indonésia é o Jamu. The Chinese call herbal medicine. Os chineses conhecem muito bem a medicina the das ervas. Have something else. This plant for this, this plant for that, this plant for this. O pessoal da Amazônia conhece muito bem que plantas like funcionam that, para like que coisas. Every person all over the world, divine has given them to heal. Em cada parte da Mãe Terra, a divindade tem ensinado as pessoas a se curar através das plantas. And food can also have a lot of good prana. E a comida também pode ter muito prana bom. And they say the mother's food is the best food. Por isso dizem que a comida que a mamãe faz é a melhor yes. comida para você. Mother cook with love. Porque a tua mãe cozinha com amor para os seus filhos, para dar de alimentar os seus filhos. It's very important to understand this. É muito importante compreender isso. So every cook is over. Sometimes the restaurant food will be very good because the cook is very good. He has got a lot of love. Às vezes a comida num restaurante é muito boa porque a pessoa que cozinha tem muito amor e cozinha com muito prazer. There's one lady who told me a story. Uma mulher me ensinou uma história. My mother was alive. Sua mãe estava viva. She cooking. E ela cozinhava. Something and she'll put. E ela botava os ingredientes. But nothing came out. Mas nada acontecia. And nothing came out. She put that back. Nothing came out. She put it there and put back. Ah, ela pegava uma coisa e ela fazia then com que ela salt, botava. Then you put in pepper, you know? And she put it back. E ela botava, mas nada botava, mas botava o recipiente de volta. So the mother died. Quando a mãe morreu. The children were very surprised. What is that? Os filhos foram ver que é isso. They opened up. Abriram. And inside that. E dentro. Small papers. Tinha um papel. Love. Que dizia amor. The secret ingredient. That's all. O ingrediente imprescindível e secreto da mãe. And that changed all the food. E isso modificava todas as comidas. And the same way, somebody's not happy with you. Mas também tem outra parte. The food is not cooked very quando bad. Alguém está chateado e cozinha, essa comida não south, vai ser boa. You know the facial expression, you're not invited, you know, you can see the difference. Você vai na casa de alguém e você sabe que você não é bem-vindo, eles te dão comida, okay, essa all comida. Of this plant, giving us food. Todas essas plantas estão nos dando seu alimento. They expect nothing from us. Não pedem nada da gente. Only one thing they só uma coisa. Plant my seed. Por favor, faça a minha semente se reproduzir. You know how many seeds in the papaya plant? Papaya seed? Sabe so many seeds. Quantas sementes tem uma mão? You know how many seeds are there? Quantas sementes tem uma all dessas? All black is a seed. Cada pontinho preto é uma semente. Maybe many hundreds. Centos de sementes. And they will grow.
E elas vão crescer. The plant hopes that at least one will become a tree. A planta está esperando que pelo menos uma semente dela vai ser uma árvore. There's a pomegranate. E a granada também. So many seeds. Tantas sementes. But this fruit has got not a single seed. Mas essa fruta não tem nenhuma semente. It's called a banana. A banana. No seed. Não tem semente. Why you want to do it for you? Por que que ele quer que eles querem se reproduzir? He has got some reason. Mas eles têm. Eles têm. No reason at all. Mas a banana não tem um porquê se reproduzir. Por quê? So we have to respect this particular fruit. Precisamos respeitar a banana, gente. Giving life for everybody. Ela dá vida a muitos. Without expecting anything in return. Sem pedir nada, nem que você plante a sua semente. And some fruit are very, some plants are very, no, I'm not going to give you. Mas muitas plantas são, não, eu não vou dar a você nada. Like the macadamia nut, it's so strong, you're going to break it with a knife. Como, por exemplo, a the Brazilian nut, Brazilian a castanha nut. Do Pará. And you cannot eat it unless you're big. Tem uma coisa tão dura em volta que a menos que você vá lá e faça muita força para abrir. Can eat it. Only the human animals can só eat os humanos it. Podem comer, os animais não I'm conseguem. Not giving you. I'm not giving you. A castanha do Pará diz, não, não, isso não é para animal comer. I'm not giving you. I want it. Even the almond, the hazelnut, as amêndoas, as nozes, walnut. Elas são muito duras, não estão aí dando para todo mundo, não. Eat me. Take me. Mas esses, sim, me coma e eu vou me reproduzir quando você me comer. So don't look at all the vegetables. Muitas verduras. Just giving it to you. Só se dando a você. And everything has got a prana from the sun. Cada uma tem prana do sol. When you cook them, the prana dies. Mas quando você cozinha sim. Elas, o prana sim. Morre. A tomato is a fruit. Um tomate é uma fruta. You eat the fruit. Você come a fruta. Now you cut it. Agora você corta. And you put pasta paste. E faz molho de tomate. There's no prana there. It's dead. Não tem prana. Yeah. Está morto. It's very important that prana é importante is alive. Compreender. O prana every está fruit. Vivo. Even the apple. A maçã. O prana apple, está vivo. You make apple pie. The mas prana se você is dead. Faz torta de maçã, morto. Because the prana comes from the livelihood of each and every cell. Porque o prana vem de cada célula da maçã que está viva. Some will die. Mas algumas some vão morrer. Put water, they become alive again. E outras, se você põe na água, elas vivem de novo, brotam. Some plants are hibernating. They don't algumas die. Estão hibernando, esperando o momento okay, propício. All the flowers. As flores. And also this hibiscus flower. E cada flor tem a sua coisa. Por exemplo, o hibisco. Is good for your gastric problem and ulcer problem. É bom para úlcera e gastrite. You can learn this in our YouTube. I'll teach you now. Every morning, drink half a liter of water. Cada manhã em jejum você toma meio litro de água. After brushing your teeth. Escova o dente e toma água. Half an hour later. Espera meia hora. Eat four or five flowers. E depois você come quatro flores de hibiscos. Remove the green at the bottom. Você tira o verdinho onde a flor está segurando da planta. Put the whole thing in the mouth. E você mastiga a flor inteira. Mastiga bem. Including this. Come tudo, inclusive o caule com o pistilo com chew o pólen. Chew it nicely. Mastiga chew. Bem. Then swallow it. E traga. That's your breakfast. Esse vai ser teu café da manhã. The next 2 weeks. Por 2 semanas. No acidic food, no coffee. Você não pode tomar. No strong tea. Café, chá. Pickles. Nada. Spicy picante. Spicy fizzy food, drinks. Fizzy drinks. Nada de bebidas com gás. Nada de açúcar. You start doing that, and then you see in 2 weeks everything will be fine. Você tem que evitar, enquanto faz esse tratamento, qualquer coisa acidificante. Every morning you must do. Cada manhã você faz. We will do a thing today and show you in the class. Maybe show you today how we vamos do it. Mostrar. Okay? Right. Now, same thing. For thousands of years, herbal medicine has been there every land, every country, everywhere. A medicina das plantas tem estado na Mãe Terra por milhares de anos. And each geographic of each, every country have their own em cada things. Lugar geográfico há uma forma diferente. Even the Amazonians or even the natives of any other land. Os nativos de cada parte da Mãe Terra usam. The people from Papua New Guinea, from Borneo. Na Guinéia, from Africa. No Borneo, na África, os gitanos. Os ciganos, as pessoas, povos da Amazônia, todos têm o seu conhecimento das plantas locais. Okay, good. Now,
Again, prana from the water. Water has got lots of prana. O prana da terra tem prana da água tem muito prana. And water is alive. Water is life. A água está viva. It comes from the ocean, it goes to the mountain, it comes with rain. Vem even, do oceano. Even under the ground. Sobe as montanhas, desce na chuva, vai embaixo da terra. So you dig a hole and water comes from the ground. Você faz buraco profundo e a água mana. And he's got healing can also be done by blessing the water with words of healing done by my country, the Muslim priest or the clergy. They go to the clergy, they take even enter the church, they take the water and put on your head. As diferentes religiões usam a água para abençoar, como os católicos usam a água no batismo, nos muçulmanos usam a água, cada religião and usa. Baptism is always water. O batismo é sempre com água. Among the Christians, it comes the water and goes down, up again, down, three times, everything goes. Even when you got somebody in India got black magic, they take the ocean and put it under the water and take you three times. Na Índia acreditam que se alguém tem magia negra, eles levam na água e submergem três vezes a pessoa para retirar. Many of them, we never thank the water we drink or we bathe. Muitos nunca agradecemos a água que bebemos ou na que tomamos banho. Sea water and salt is the greatest cleanser of the human aura. A água salgada do mar é a maior limpadora da aura humana. Okay, good. So like that, everybody, water is abundant for many, many people. A água é abundante para muitas pessoas na Mãe Terra. Today is even better, Rosário. Hoje é até melhor. Hot water, you can choose how much hot water you need. You can choose. Muitos na Mãe Terra podem até selecionar quão quente querem a água na hora do chuveiro. I never had it when I was young boy. It was just cold water. Quando eu era criança, na minha casa só tinha água fria. So water is so powerful today that everybody needs it. A água é muito poderosa e todos precisamos água. But everybody's so lucky. Mas todos têm a sorte dessa senhora. This is I see everywhere today. They all children go and play, you know, they put the water. As crianças adoram brincar com água. Is everybody so lucky? Mas nem todos têm tanta sorte. Now when the kids get the water, when they climb, all the water will pour down. Em muitas partes do mundo as pessoas têm que andar muito para ter um pouco de água. They have to pump the water. E outros precisam tirar a água de uma bomba embaixo da terra. See, when they go to the river, are they going to get clean? Carregar a água. Are they getting clean water? Essas pessoas, você acha que essa água que eles pegam desse buraco profundo é limpa? Look at this guy. Olha esse garoto. You only see there's no water. Você só vê que não há água. But the plants cannot grow. Mas as plantas não no podem crop. Crescer. All this water is life. Eles não podem plantar nada porque a água é vida. And sea water is a great place for all life. A água do mar é a locação para muitas formas de vida. Also from crystals. E também podemos receber prana de cristais. What is a form of crystal? A água é uma forma de cristal. Is Dr. Mr. Utomo say that Imoto says that water is frozen and become crystal. Crystals can affect our emotions. O Dr. Emoto fez uns testes com água, frisava e depois tirava foto dos cristais. Quando ele botava diferentes emoções, palavras, ele fez a mesma coisa com arroz. Num ele botou, eu te odeio e eu te amo. E em vez de 7 dias a gente vê, um apodreceu, o outro está bom. Even here, he write the word and see how the mold becomes compared to this and this and this. Ele fez o mesmo teste. Thank you, I love you. Eu te amo, obrigada, no arroz. E cobriu. I don't like you. Aqui, seu idiota, eu não gosto de você. Ele está apodrecendo. E esse aqui, ignorante. E esse está apodrecendo mais ainda. Aqui também tem fungo. Crescendo micro-organismos, mas nesses outros, muito mais. Even words and thoughts can change the crystal of the water. As palavras e os pensamentos podem modificar os cristais da água. Okay, so like that. So now, it's all different symbols that put and how the water crystal change. Esse é o Dr. Emoto que fez e botou palavras diferentes em cada cristal de água. This is the name of Adolf Hitler. Nesse aqui ele disse Adolfo Hitler. And see the word dirty you put in the water. Nesse aqui ele botou suja, água suja. Here you put the word let's do it. Aqui ele disse vamos fazer. Here, do it. E aqui ele fez a ordem, faça. Can be very strong instructions.
Faça pode ser uma coisa muito forte, muito agressiva. Yes, thank you. Lá é gratidão. Yes, beautiful. E aqui é beleza. See how it changes, how the energy changes. Como cada instrução muda, modifica a energia da água. All different pieces by the compassion. Compaixão. This is heavy metal. Isso é música heavy metal. Bad. Muito ruim. This is thank you. Isso é gratidão. I will kill you. Isso é vou te matar. It's like a man being formed. Olha, parece até um homem ali. Like a man being formed. Yeah. The crystal of the water. Yes. Very angry. Anger becomes like that. A raiva. Yes, wisdom. Sabedoria. You fool. Seu idiota. Water before and after the Buddhist prayers. Água antes e depois de ser abençoada pelos rezos budistas. In PVH, we say a simple thing. Em PVH, every drop of water, drop of divine fire, every drop of water is a purity God inside. Nós falamos uma coisa bem simples. Cada gota de água é uma gota de fogo divino. Cada gota de água é a pureza que Deus deseja. Everything will change. E tudo começa a mudar. Okay, next, you say, explain in the water how thoughts and work can affect you. Como as palavras, os pensamentos afetam a água. Nós fazemos um teste com o chakra do baço. It's all on the YouTube, you can have a look at it. Está no YouTube, você pode olhar lá. Okay, like that. So we are made of water, 75% is water. Lembrando que nós, o corpo humano, está 70% feito de água. Depending on the cell. E as nossas células estão feitas de água. 75%. Algumas células 30% de água, outras 70%. Então imagine que se os seus pensamentos são negativos, as suas células estarão recebendo essa energia negativa. Por isso sempre, cada vez que a gente percebe que tem um pensamento negativo, tem que trocar por um positivo. Prana from trees. Recebendo prana das árvores. Trees, lots of prana. As árvores têm muito prana. There's a lot of temples in India and Southeast Asia are made under a tree. Por isso, muitos templos na Índia e na Ásia estão construídos embaixo de uma árvore. Everyone thinks it is the shade. Todos pensam que é por sombra. They have a tree and then they have a temple. Pensam que como tinha uma árvore aí e tem sombra, fizeram um templo perto. Like that, we can also receive energy from the trees. E nós podemos receber energia das árvores. We have done a lot of tree healing with the prana of the trees. Temos feito muita cura com o prana das árvores. You can go and look at it. Você pode ver no YouTube. And see how to heal the tree. E aprender a usar para você. Okay, so like, see how big the tree is. Uma árvore pode ser muito grande e antiga. Quanta energia essa árvore tem? Look, all the tree, all the statues are made under a tree. See, look at that. Muitas coisas são construídas embaixo de uma árvore. Is the power of the tree or the temple? Mas é o poder da árvore ou é o poder vem do Most templo? Of the time is the tree. Em geral, o poder vem da árvore. So now there are crystals. Cristais também emanam energia. Crystals are part of Mother Earth. Os cristais são parte da Mãe Terra. People take them out and do the things. As pessoas ignorantes tiramos da Mãe Terra crystal para muitos propósitos. Crystal can store so much of prana and can be retransmitted to anyone who requires them. Os cristais têm muita energia e essa energia pode ajudar muitas pessoas. Cada cristal pode ativar certos chakras do corpo humano. Os cristais podem ser programados para proteger a nós mesmos e a casa. São belos. Mas são parte da Mãe Terra. Por causa dos químicos, eles têm diferentes cores. Each color is different from each country. Cada cor é diferente em cada lugar. It's like the salt. É como sal. The Himalayas always pink color salt. Tem sal rosa do Himalaya. Yeah, everybody says pink color salt from Himalaya. E hoje todo mundo adora. It's just a mineral in the salt. É só um mineral no sal. That's all. Maybe the mineral is good for you. Talvez esse mineral é bom para você. Like the sea salt. Como a água do mar, a sal do mar. Yeah, like that, there are many salt, baby salt in stuck in many assim, countries. Assim tem muito sal diferente like in cada lugar. Bolivia is a huge place with lots of salt. Na Bolívia tem salar muito enorme. Because part of Mother Earth was salt at that time. Porque antigamente esse lugar da Mãe Terra era água salgada. So you take all from Mother Earth and you make all of these things. Tudo isso eles tiram.
tiram da Mãe Terra e fabricam essas coisas. Is Mother Earth happy with this? A Mãe Terra está feliz com isso? How many mountains have come down because of this? Quantas montanhas foram derrubadas para tirar isso? How many killing? Quantas mortes acontecem How por causa many disso? Happen? Quantas lutas por causa disso? All over the world. No mundo inteiro. Lot. Muitas. Diamonds. Muitos diamantes. One girl said, "We have all the diamonds in this world, but we are the poorest country." Uma menina da África disse: "Nós temos, daqui saem todos os diamantes da Mãe Terra, mas somos um país muito pobre." Yes, we have all the gold, but we are the poorest country in the world. Outro diz: "Nós tínhamos muito ouro, o ouro saiu daqui, mas hoje somos o país mais pobre." It's sad, isn't it? Muito triste. Like Irianjaya has got lots of gold, but they're very poor. Tem um lugar que tem todo o ouro, mas as pessoas são muito pobres lá. Very sad, isn't it? Crystals and prana. Crystals can get contaminated. Cristais e prana. Os cristais se contaminam. Can become negative. Podem se negativizar. Can be programmed, reprogrammed. Podem ser programados e reprogramados. Certain crystals activate certain chakras. Alguns cristais ativam certos chakras. And they say, "Oh, this one for this, this for that." They trick you to buy a lot of stuff. Então vão querer que você compre muitas pedras para diferentes coisas. And you go somewhere and they put all the chakras in each chakra. Você vai lá e em algum lugar põe em cada chakra uma pedra diferente. Yes, it will absorb the energy. Sim, essa pedra vai absorver energia. But you go somewhere else and that person will get contaminated with your energy. Mas também vai estar emitindo essa energia. So, please be careful, e outra pessoa poderá se contaminar com a sua energia. And prana from holy places. E você também pode ter, receber prana de lugares sagrados. Holy places are made to bring the divine energy to the place. Lugares sagrados recebem energia para estar nesses lugares. In all of these places there are men is involved. Em cada desses lugares, a what involved? Man is involved. Ah, em cada um desses lugares, o ser humano está ali. Man becomes more powerful. Mas os homens ali pensam que o poder vem deles. So of that, many temples designed to act, to receive the cosmic prana, temples always charge with prana because of the way they shape, the way they shape. They receive the prana from the cosmic. O tipo de construção está feito especialmente para poder receber prana do cosmos. You can go there and receive the prana. Você pode receber prana lá. But you don't think it that way. Mas você não percebe isso. You put a picture of a man or something down there and you go down there. As pessoas lá põem imagens de homens e aí que a coisa muda. Many statues are made to energize these temples. Muitas estátuas de deidade, de deuses diferentes, estão ali dentro. Statues are made to sit or stand in a certain posture to receive the prana. Muitas estátuas estão feitas de forma que recebem prana. They receive the prana from the cosmic and return the prana to the holy place. Recebem prana do cosmos e devolvem para esse lugar. Statues have been sculptured with a certain purpose. Algumas esculturas têm sido feitas com propósitos específicos. And for example, this energy can come from them to the place, like protection of the home and person and family. Reproduções de deidades que emitem prana, energia. For prosperity. Umas são para ajudar no lar, na pessoa, na love, família. Outras para prosperidade. Outras para cura. And knowledge. Outros para amor, compaixão, outros para retirar obstáculos e outros para conhecimento. Giving you knowledge and poetry and music. Essa aqui é Sarasvati, que oferece conhecimento, música e sabedoria. Indian people got many, many hands. Por isso, lá na Índia, ela tem muitas mãos. Give you the energy, that's all. Para te dar muita energia e conhecimento. Here is Lakshmi. Essa aqui é Lakshmi. Again, her hand is open. Também ela tem uma mão aberta. And she's giving you prosperity. Está dando dinheiro, dando prosperidade. This is Mother Mary. Essa é a Mãe Maria. Ela toca o coração e dá energia do coração de compaixão. Every god is giving you something. Cada deus está te dando alguma coisa. This is Kuan Yin. Essa é a Kuan Yin. There are more than 36 Kuan Yins. Há mais de 36 Kuan Yins diferentes. E essa está dando medicina. Há muitos tipos diferentes estão dando energia. Esses são os deuses maiores. Que dão compaixão, cada um dá algo diferente. Okay. So now, prana from holy people.
recebendo prana de pessoas sagradas. Yogis and spiritual persons can also provide prana to their disciples and also to anyone who needs them. Os yogis e as pessoas santas podem dar energia a outros. It's called spiritual energy. Chama energia espiritual. And this can heal and rejuvenate the person who resists. E pode curar e regenerar o corpo e o sistema energético. Aura, some people are very, very big. A aura de certas pessoas é muito grande. Many, many kilometers. Tem muitos quilômetros. Prana can go through them, through the hand, e prana the eyes, pode entrar the neles here, from there, e daí eles the crown, dão energia. Okay, now listen how they give. He's giving you energy. He's holding the cross and giving the energy. Eles, he's also holding the cross eles and giving dão the energia, seguram a cruz e emitem energia. He is also giving with both his hands. E esse aqui está dando com as duas mãos. So all different, different kind of gods will give you different diferentes representações de pessoas sagradas emitem energia. Objects. E a prana de objetos. Objects, a lot of prana, holy books, talismans, certos objetos pictures, retêm symbols, energia e emitem. The Quran and Bible, all spiritual a Bíblia, o Corão, o Bhagavad Gita ensinam como os humanos temos que ser bons e ajudar os outros. Mas em PVH nós te damos essa ferramenta para transmitir o prana. For healing and making you stronger. Para curar e te fortalecer. And all of the symbols are connected to some organization. Cada símbolo conecta com uma organização que representa. Okay, that's the part number. Essa é a nossa parte 2 de Prana Violet Healing. And we go to part number 3 now. Agora vamos à parte 3. So always watch the YouTube. Vocês podem ir ao YouTube. Lots of information on this, on healing of all ao of this canal thing. De Prana Violet Healing, procuram português e inglês e lá tem muitos vídeos. Healing of crystals and many, many things. Cura de cristais, cura de tatuagem, muitos vídeos diferentes. And you can follow that, okay? E você pode aprender lá. Thank you, thank you. Gratidão, gratidão, gratidão.